E aí, pessoal, tudo bem? Olha esse cenário que eu tô começando esse vídeo hoje. Eu tô aqui na Ilha do Prumirim. Muitos já viram aqui no nosso canal, mas como a gente vive aqui, passeia aqui, a gente sempre vai trazer aqui para vocês o passeio que nós vamos fazer por aqui para ajudar vocês quando decidirem vir aqui na cidade e desfrutar desse lugar incrível. Bom, tô aqui na Ilha do Prumirim, tá? Tem diversas maneiras de chegar aqui. Eu vou contar para vocês, vou mostrar um pouquinho da ilha, da estrutura dela, e a gente vai explorar um pouquinho toda a ilha. Eu vou subir com um drone também, como sempre, e vamos lá, vamos ver o que, que tem aqui, como é que tá hoje. Hoje é um final de julho, olha só que dia incrível nesse inverno aqui de Ubatuba, né? Vamos lá, gente, então. Vamos começar aqui explorando a ilha um pouquinho para vocês entenderem como é que é aqui na ilha para quando vocês forem fazer um passeio para cá, tá? Aqui tem uma estrutura para você passar o dia. Isso vai depender do modelo de embarcação que você vai vir. Alguns quiosques oferecem aqui cadeirinha de praia com guarda-sol. E tem bastante sombra aqui no meio também, tá vendo? Ó, aí tem uns quiosquezinhos, barraquinhas, chama como você quiser, que oferece aqui uma estrutura. Tem uns barulhos aqui, o pessoal tá trabalhando ali. E aqui tem várias, ó, que dá para vocês comerem porções, pastéis. Aqui não tem pratos bem elaborados, tá? São só porçõezinhas, pastéis e lanchinhos. Mas o legal é que aqui no meio tem muita sombra. Eu vou subir com drone, vocês vão entender mais ou menos qual é o formato da ilha, né? E esse lado direito aqui, tá? Eu tô olhando pra praia do Prumirim, que tá ali na frente. Lado direito aqui, lado esquerdo aqui, que vocês vão estar imaginando a ilha assim, com a faixa de areia, né? E ela tem uma faixa de areia muito longa, gente. Então, é uma ilha que ela tem bastante espaço, que de certa forma dá um conforto, que não dá aquela impressão de praia lotada, sabe? Olha só como o pessoal tá espalhado, tá vendo? E eu gosto de ficar mais naquele cantinho direito, que a água ali fica mais calma, que é onde a maioria das embarcações param, né? As escunas, as lanchas, com exceção as que vêm da praia do Prumirim, que é uma opção para você chegar aqui. Tem um vídeo aqui que eu mostro, ó, clica nesse card que vai aparecer aqui em cima, eu mostro como fazer a travessia. E também tem as opções de escuna e também de lanchas privativas. Geralmente essas escunas, elas fazem outros roteiros junto, tá? Muitas vezes a Ilha das Couves, que a gente está nessa situação hoje. A gente está numa escuna ali, que a gente fez Ilha das Couves primeiro e depois a gente parou aqui. E também tem lanchas privativa que você pode reservar com a sua família, geralmente em torno de 10 a 12 pessoas, depende do tamanho da lancha. Geralmente essas lanchas fazem várias ilhas, fazem Ilha das Couves, Ilha dos Porcos, Praia da Almada e Ilha do Prumirim. As escunas normalmente fazem Ilha das Couves e Ilha do Prumirim. Existem outros roteiros também, às vezes é só Ilha do Prumirim e Praia do Engenho, mas 90% das escunas vão para esse roteiro, que é Couves e Prumirim, tá? Perdão. As lanchas compartilhada ou privativas, ela faz o roteiro que você quiser, teoricamente, que seria Couves, Porcos, Prumirim, Praia da Almada, Praia do Engenho, Praia da Justa, dá para você escolher um pouco o passeio. Quando é passeio de lancha compartilhado, é um roteiro fixo, que seria Ilha das Couves, aí ele vai na Ilha dos Porcos, vai na Praia da Almada para almoço e vem aqui para a Ilha do Prumirim. Ficou muito confuso, talvez? Se você prestou atenção, você vai entender. Já as escunas, só faz, como eu falei, Ilha das Couves e Ilha do Prumirim. Então essas são as formas de você chegar. Normalmente, todos saem lá do Itaguá, com exceção das lanchinhas que fazem travessia saindo lá da Praia do Prumirim. E tem também algumas vezes na Praia do Félix. Isso vai depender do dia, se o mar tá bom, se tem movimento na cidade, tá? Então isso também vai influenciar.
condições do mar. Então, tudo isso vai influenciar em ter o passeio para vocês. Fora isso, gente, é uma ilha muito bonita. Ela é melhor para vir com crianças do que a Ilha das Couves. A Ilha das Couves, apesar de ser linda, ela afunda bem rápido, assim, né? Então, lá para criança não é o ideal, não. Aqui já fica um pouco mais seguro para criançada, tá? Mas não deixa de ser um belo passeio se você escolher escuna. Belezinha, gente? Vou mostrar aqui como é que tá a água aqui, só para vocês terem o gostinho dessa água aqui hoje na Ilha do Prumirim. Olha isso. Nós estamos no mês de julho, né? Final de tarde. Olha só ali, ó, quase 5 horas da tarde já. E a água tá maravilhosa, gente. No verão fica muito mais calmo e cristalina essa água. Claro que depende também das condições do mar, porque em qualquer época do ano tem também ressaca, pode chover, entrar muito vento, o mar fica agitado, e não ficar nessas condições que tá aqui hoje. Belezinha, gente? Um abraço para vocês, espero que esse vídeo tenha ajudado você a decidir que passeio fazer. E se você quiser fazer um passeio que eu expliquei aqui, com exceção da Praia do Prumirim, do Félix, você tem que ir até lá. Agora, as outras, muitas vezes, precisa de agendar. Dependendo da época, tem que agendar bem antes, no verão principalmente. Então, você chama nesse telefone aqui, que é de uma agência que vende diversos passeios de lancha e escunas. Você vai encontrar diversas opções aí com eles, tá bom, gente? Um abraço para vocês e fui!